Saúdo os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Queridos irmãos, amadas irmãs, estamos aqui, amém, no Monte das Oliveiras, Goiás, Brasil, novamente para orar por você e pela sua família. Que Deus te abençoe. Vamos ler a palavra do Senhor. Livro de Provérbios, capítulo 20, versículo 5. Como as águas profundas é o conselho no coração do homem, mas o homem de inteligência o trará para fora. A multidão dos homens apregoa a sua beneficência, porém o homem fiel, quem o achará? O justo anda na sua sinceridade, bem-aventurados serão os seus filhos depois dele. Assentando-se o rei no trono do juízo, com os seus olhos dissipa todo o mal. Quem poderá dizer, purifiquei o meu coração, limpo estou de meu pecado? Pois dois pesos diferentes e duas espécies de medidas são abominação ao Senhor, tanto um como o outro. Até a criança se dará a conhecer pelas suas ações, de sua obra, se sua obra é pura e reta. O ouvido que ouve e o olho que vê, o Senhor os fez a ambos. Não ames o sono para que não empobreças. Abre os teus olhos e te fartarás de pão. Glória a Deus, amém. Tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar. Assim é, amados irmãos, tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar. São as almas que o Senhor vai resgatar nos últimos dias. Oremos a Deus, diz comigo todo mundo: Senhor Jesus, Senhor Jesus, perdoa agora todos os meus pecados. Salva minha alma, salva minha família, salva meus familiares. Senhor Jesus, eu lhe entrego de corpo e alma e espírito. Senhor Jesus, ouve a nossa humilde oração. Senhor Jesus, visita agora nossa família, vovó Maria, toda a família, vovô Dionísio, toda a família. Visita, Senhor Jesus, visita, meu Deus, guarda nós, cada um de nós, guarda também esta família que está orando conosco, salva, cura e livra. Papai Valdemir, Saraí, o Abacuque, a Maraí, vovó Maria, mamãe Gisele, toda a família, todos os titios e titias e priminhos, toda a família, vovô Dionísio, toda a família. Senhor Jesus, salva, cura e livra. As irmãs e os irmãos da igreja, toda a família, salva, cura e livra. Meus professores, meus coleguinhas, oremos a Deus. Poderoso Deus e eterno Pai, Deus da revelação, da cura, da libertação, Pai do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, autor e consumador da vida e da fé, o Deus grande, Deus onipotente, onipresente, onisciente Pai, Deus que restaura, Deus que dá vitória. O Senhor é o nosso Deus, o Senhor é o nosso Pai, o Senhor é grande, ó Deus poderoso, renovados pelo poder do Teu Espírito Santo. Senhor da glória, guarda, meu Pai, todos aqueles que estão clamando, todos aqueles que estão orando, todos aqueles que estão buscando a Tua face, Senhor. O Senhor é Deus maravilhoso, louvado seja o Teu nome, Senhor, nos céus,
na terra e no mar, e tudo que nele existe. Senhor Jesus, visita aqueles que estão enfermos, aqueles que necessitam, Senhor, de um milagre, de uma cura, de uma libertação. O Senhor é santo, a sua obra é santa. Oh Deus de poder, Rei da glória, Deus eterno, obrigado, Senhor. Oh, amados irmãos, olha aí que fogueira maravilhosa. Glória a Jesus. Amém. Ore conosco, irmão. Continua orando. Senhor Jesus. Oh, labasteire me canta. Oh, glória. Vai dando vitória, Senhor. Vai repreendendo, ó Pai, toda enfermidade. Sai agora toda enfermidade. Sai da vida deste irmão. Sai da vida desta irmã. Sai da vida desta família. Sai agora em nome de Jesus. Porque o sangue de Jesus tem poder, o sangue da cura, o sangue da libertação. Guardados somos pelo sangue de Cristo, guardados somos pelo sangue do Cordeiro, renovados pelo poder da Tua palavra. Que lindo!